Será que pular corda ainda funciona para lutadores? Quem entender mais sobre isso, assista esse vídeo até o final. Meu nome é Sara Gomes e esse é o Ciência do Ringue. Pular corda é um método bem old school, feito por vários lutadores. Provavelmente você já deve ter visto o vídeo do Mike Tyson pulando corda. E ele é utilizado como método de condicionamento físico. Mas será que pular corda tem algum real benefício? Vamos falar sobre eles. O primeiro deles é que pular corda melhora essa força reativa. Percebe que os meus pés têm contato rápido com o solo? Por isso melhora o ciclo de alongamento e encurtamento, o que pode melhorar a potência de membros inferiores. E ele é também um exercício de fundamento para exercícios pliométricos. O que são esses exercícios pliométricos? Por exemplo, um agachamento com salto. Se você não sabe o fundamento que é pular corda, você não consegue nem fazer esse exercício com maestria. Além disso, pular corda aumenta a sua frequência cardíaca, o que é excelente para você se aquecer. Mas olha uma outra coisa importante. Nós estamos trabalhando muito os nossos membros inferiores, então é importante que no aquecimento também tenham membros superiores. Pular corda também melhora a sua capacidade cardiovascular, algo que é muito importante para os lutadores. Mas atenção, pular corda não deve ser a principal forma de você melhorar o seu condicionamento físico. Existem outros métodos como a corrida e o treinamento intervalado de alta intensidade. E por último, pular corda melhora a sua coordenação, algo que é extremamente importante para lutadores. Afinal, não pular corda seria um pecado para quem treina artes marciais? Concorda com essa afirmação? Comenta aqui embaixo. Então sim, pular corda pode ser old school? Pode, mas é extremamente eficiente e algo que você não deveria nunca negligenciar no seu treinamento. Gente, esse vídeo aqui deu muito trabalho para fazer. Deixa sua curtida, deixa até seu valeu aqui embaixo. Esse aqui foi mais um Nocaute da Ciência. Eu vou ficando por aqui e pego a recomendação do próximo vídeo. E até mais.